E aí, me chamo Marcos e no vídeo de hoje eu trago a vocês esse jogo, o The Unbreaker. Eu acho que deve ser o nome certo, porque eu ainda não passei no Google Tradutor e tá em inglês. É o seguinte, eu tô fazendo React e vamos para o jogo. Desde já se inscreva no canal e não se esqueça de dar like. Se inscreva realmente no canal, porque não você não acha vídeos de Torã e de cidades em outros canais pequenos. Então, esses são os seus heróis que você tem no jogo. Tem vários heróis, eu não contei, mas você pode ver os especiais deles e você libera um passando de fase durante o jogo. Aí você vê os especiais, tanto tem homem como mulher. A arte do jogo está muito bonita, parece realmente um anime, a movimentação dos personagens está muito bem trabalhada. O jogo conta somente com 800 megas que você precisa fazer download, e depois disso você precisa ter uma conexão à internet para jogar. Bem, o jogo só tem 10 mil downloads na Play Store até o momento que esse vídeo está sendo feito, e tem 12 capítulos para vocês fazerem. Cada capítulo tem várias e várias fases com bosses. O jogo é com muito conteúdo. Os bosses eles voltam às vezes, mas com melhoramentos. E você pode ir até com quatro personagens te acompanhando. Você pode ir trocando eles durante as fases. E também você tem o sistema de combos aqui no jogo. Quanto mais você pressiona um botão, mais ataque sai de uma vez. Eu esqueci que eu estava no automático que esse jogo tem. E ficou no automático. E daí eu não tava me tocando, eu fiquei só apertando o A ali e ver se acontecia alguma coisa. O jogo é relativamente fácil ele, você no instante mata muitos mobs de uma vez só. E aí tá o chefão. O chefão ele tem cerca de 3 barras de vida, tem verde, amarelo e vermelho. O chefão também é bem fácil de se matar. É porque eu tô no começo do jogo ainda. Eu não sei se tem melhoramentos pros personagens, que eu ainda não olhei. E terminamos a fase. Terminamos em Perfect. Ali está. Foram as 3 estrelas. Pra tirar Perfect tem que ter tempo. Eu digo que tem melhoramento, porque cada personagem tem algumas estrelinhas embaixo e deve ser para fazer o melhoramento. E vamos agora com o personagem Homem para mostrar a vocês como ele é. Ele é um atirador e tá o jogo também tem uma história. Mas como está em português e inglês, não dá para entender muito bem a história do jogo. Espero que vocês não estejam se incomodando com essa zoada aqui em casa. É por causa que tem 3 mulheres no canto só juntas. Vocês sabem como é a zoada começa com tanto jeito assim. Bem, esse é o jogo. Basicamente, vocês vão, baixam ele, vão jogando, jogando e vendo até onde vão. Ele tem vários e vários mobs diferentes. Eu já dei uma olhada lá pra frente nele. E é isso que eu tinha mostrado a vocês. Caso tenha gostado do vídeo, se inscreva no canal. Não se esqueça de comentar mais vídeos aí. Quando eu digo comentar vídeos, existe uma playlist na descrição. Na descrição não, existe uma playlist aí no canal. Vocês procuram ela. E tem vários vídeos de jogos diferenciados e gameplays que eu já fiz. E fiquem bem.